Floresta Nova, galera. Dar uma volta aqui com o pessoal que conhece aqui. Eu não conheço nada. Cheguei antes, tô dando uma explorada aqui pra ver o que tem. Oi, oi, oi. Ah, sim, gostei. Decidi ali, vamos testar. Pô, parece ser muito bom. Parece ser muito bom. Mas tá um pouco mais fechada. Uia, uia. Ihu! Isso aí. Tá maninho. Tá descidinha. Show. Não vou pra muito longe porque o pessoal deve estar chegando no estacionamento ali daqui a pouco. Só dar um rolê pra aquecer um pouco. Matar um pouco da ansiedade de ver como é que é o lugar. Não vou me esforçar muito porque eu não sei qual vai ser a pegada dos caras. Mas em princípio tá muito bom. A diferença de onde eu ando lá é que lá onde eu ando é 100% natural. Não vi praticamente nenhuma intervenção humana na trilha. Cascalho, pedra, nada. Aqui já vi já. Já vi um caminho muito mais claro, a trilha mais aberta. Já vi um pouco de cascalho misturado aqui para aumentar a aderência. A galera tá ligando aqui, vou voltar lá pro estacionamento. Devem ter chegado. Ver se tem alguma. Que legal, bora. Oi, oi, oi. Yeah. Esporte pro resto da vida, velho. Yeah. I'm here to change the game up. I'm here to shuffle up the deck. You'll probably think I'm famous cause I got a blue check. I remember playing ball up in Montreal, Quebec. The richest people that I met, they said they really were from Czech. My sales pitch deadly, so you better be fall. If I'm a rap, then I figure I would give it my all. Cause I could rock the 16 better than Paul. I'm like a future with a shot, but I keep up. I got more love for the game, like Sonali. I'm flowing game changing, like I don't want more than a million. But up to my haters, cause success is taken. I got a nice career going, I got some nice money. If I don't follow my dreams, it will forever haunt me. My only option might be playing in another country. I started from a city where it's sunny. Tell me, I started from the bottom. It was nothing. Bora, bora, bora! Subidinha! Oi? Vamos, vamos! Vamos aí! Qual é? Reto? Questions